Olá, amigos da TV Sudeste, mais uma transmissão esportiva aqui no Canal 17, Esporte Local. E aqui nós estamos em Buenos Aires, no estádio José Arpini, onde acontece daqui a pouco, em instantes, a grande final do Torneio de Famílias. Quem se enfrenta hoje aqui no estádio José Arpini é a família Santos e a família Brambate. John de Souza, nosso comentarista, um dos nossos comentaristas, porque tem o Domingos também, o Domingos Soares vai comentar com a gente esse jogo. John de Souza, a expectativa para essa disputa muito acirrada, né? As famílias aqui disputam como se fosse uma final de carioca, por exemplo. Isso aí. Olá, Fabiano, Santos, Domingos, você que está aí do outro lado acompanhando, como sempre, a programação da TV Sudeste. É, exatamente, é duelo, ou como se diz também na linguagem de futebol, é briga, briga de cachorro grande. De um lado a família Santos, do outro a família Brambate. Lembrando, né, Fabiano, que é a atual campeã, né, o atual campeão, a família Brambate, venceu o campeonato de 2014, e aí é a grande expectativa aqui, daqui a pouquinho, da bola rolar. É isso aí. Domingos Soares já participou com a gente lá no canal do esporte também. Domingos que já jogou, hein? Domingos já disputou o torneio de famílias aqui. Qual a expectativa, Domingos? Boa tarde a todos aí. A minha expectativa é que vai ser um jogo muito bom, vai ser um jogo tão interessante que você pode ver que a gente vai saber agora quem é quem que chega à final, né? Aí tudo muda, a expectativa muda, é outro clima e vai ser um jogão de bola. Bom, vamos chamar aqui o Zacarias. Zacarias Brambate, chega para cá, Zacarias. Zacarias, família Brambate, sempre disputando. Tudo bem, Zacarias? Zacarias é goleiro, hein? Vai disputar, vai ser goleiro de novo, Zacarias? Continua no gol? Com certeza, sempre como sempre. E aí, qual é a sua expectativa para essa disputa, essa final aí? A gente, a melhor expectativa possível, né? A gente vem já lutando bastante, assim, disputando bastante finais, entendeu? Então, a adrenalina sobe, sempre sobe na final, entendeu? Mas é bom, sempre dá um friozinho na barriga. Vai ser ótimo. Um campeonato nunca é igual ao outro, né? Não, nunca é. Sempre tem um objetivo interessante, entendeu? Cada um você tem um objetivo. Hoje, por exemplo, o troféu é em homenagem ao meu pai, então, mexe com o emocional, ele vai dar o pontapé inicial. Então, quer dizer, sempre tem alguma coisa que te faz você ir mais além, querer mais, jogar melhor. Então, é bom, sempre é bom. Final... Agora, o Zacarias, fala pra gente, você tá com quantos anos? Cara, eu vou fazer 46 agora em julho, entendeu? E de campeonato? De campeonato? Rapaz, eu tava fazendo umas contas de amador, já vai pros 24 finais. Entre amador de Guarapari, sempre amador, né? Eu nunca fui profissional, mas estive ali sempre, fui no Júnior Guarapari, mas finais de amador são uns 24 finais já. Boa sorte. Obrigado. É, continuamos aqui no gramado, naquela expectativa do início da decisão entre a família Santos e Brambate, ao lado de um dos coordenadores do evento aqui do futebol entre famílias, Everaldo Arpini. Everaldo, tudo prontinho? Graças a Deus, tudo prontinho. Depois de março, né? A partir do dia 15 de março, nós estávamos trabalhando ali para essa competição acontecer. Graças a Deus, hoje, dia bonito, sol ali, a gente vai fazer o fechamento disso aí com essa final muito bonita. É, agora é aquela velha história, mas verdadeira, de que vença o melhor, né, Verão? É, que vença o melhor e também que corra tudo certinho, né? A gente, como organizador, a gente tem um grande prazer de ver a competição terminar de uma maneira legal, né? Que todo mundo possa se divertir, brincar. Eu acho o intuito nosso da competição, além da gente, claro, tem o lado financeiro que a gente quer melhorar a comunidade, mas o importante dessa competição entre famílias aqui é a integração das famílias. Então, acho que acabar a competição de uma maneira amigável, na felicidade aí, o pessoal, todo mundo junto, se abraçando, depois se confraternizando, é interessante. É, momentos antes, daqui a pouquinho, começa a decisão aqui em Buenos Aires entre a família Santos e a família Brambate. E está aqui, ó, o trio de arbitragem que vai ter essa responsabilidade de comandar a decisão. Aqui no centro, o árbitro Romildo Santos Fernandes. Tem aqui também o Carlos André,
Carlos André, que é assistente número um, e lá na ponta, o presidente da Big, aliás, o Elias Benevides. Vamos conversar aqui com o Romildo. Romildo, qual é a expectativa no momento de decisão? O árbitro também tem aquele friozinho na barriga? É, sempre tem, isso aí é do jogo mesmo. Esperamos fazer um bom jogo, que as duas equipes procurem jogar o futebol adequado e que vença a melhor equipe. Né? O árbitro fica ali só controlando. Quer dizer, quando os nervos estão no lugar dos jogadores, o árbitro é um coordenador, um moderador, né? Com certeza. Vamos aqui para poder amenizar e botar ordem na casa. Vamos começar aqui com o Carlos André, que é assistente. É por aí mesmo, o árbitro tem que ficar assim. Quando não falo no trio de arbitragem, é porque o trio mandou bem? Aqui ele é o capitão, ele falou, tá falado. Melhor não contestar, né? Oh, acabou. É o patrão definitivo aqui. Isso aí. Aliás, para falar em patrão definitivo, conversar com o Eliezer Benevides, que além de estar aqui, né, arbitrando, fazendo parte do trio de arbitragem, ele também é presidente da ARBIG, que é a Associação de Arbitragem aqui de Guarapari. Que responsabilidade, hein, Eliezer? É muito importante, porque isso é uma competição que já vem... a gente vem acompanhando há muito tempo e a ARBIG está sempre presente, fazendo o melhor para que dê um bom segmento à partida e que a partida siga dentro do seu controle normal e que o árbitro tenha sucesso e faça uma boa arbitragem. Então, já falamos, ter sucesso é ele passar despercebido. É, o importante é ele fazer o papel dele e quem aparece mesmo é aquele que joga a bola, porque o árbitro está aqui só para administrar.